início da rodada. Início da rodada. Matando uma mina. Matando uma mina. Matando uma mina. Matando uma mina. Início da rodada. Matando uma mina. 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 Início da rodada. Matando uma mina. Thank you.
protegido. Início da rodada. Lançando uma mina. Início da rodada. Início da rodada. Início da rodada. Início da rodada. Início da rodada.